Bom demais deixar a sua casa limpinha e higienizada, né? E a Kärcher está no Brasil há mais de 40 anos, facilitando a vida da dona de casa. Linha completa de produtos. Tem as lavadoras de alta pressão, que são ideais para você lavar a calçada, o quintal, também para deixar o seu carro limpinho. Importantíssimo, as lavadoras têm economia de 80% no consumo de água. Aspiradores, que aspiram pó e água. Limpador a vapor para uso interno e externo, para você deixar o banheiro limpinho, brilhando, a cozinha livre de gorduras, limpador de espelhos e janelas, que também é excelente. E a Kärcher também tem toda a linha profissional com peças e acessórios. Em Campinas tem a loja Conceito, com ótimos preços, pagamento facilitado, a loja é climatizada, tem estacionamento no local, aqui na Rua Itália, 337, na Vila Andrade Neves. O telefone é o 19-2517-2050. E você também compra pelo site, que é um site muito seguro, vendaskärcher.com.br. Kärcher, a sua casa do jeitinho que você sempre quis.